Lei do silêncio. O que cresce precisa de abrigo. Ela pediu que cada um pensasse numa alegria pequena e a segurasse no peito, sem palavras. Mãos tocaram corações. Fez-se um instante de ouvir. Cigarras, arma distante, o estalo de uma fogueira. A clareira pareceu crescer por dentro. Do bolso tirou um sino e uma fita rubra. Prendeu a fita e fez soar. O som percorreu as folhas como água. Quando der vontade de espalhar algo que ainda é broto, amarrem a fita no dedo e respirem 3 vezes. Se o som do sino ainda tocar, esperem. Quando falamos cedo demais, continuou, emprestamos nossas forças ao julgamento alheio. Quando esperamos, deixamos que a vida crie raízes. Serviu goles de chá. O sabor doce sossegou as línguas apressadas. Um rapazinho riscou no chão um caminho com um graveto e, em vez de mostrar, cobriu-o com folhas. Assim ele aprende a andar sozinho, murmurou. A noite chegou. A lua parecia ouvir. Sob sua luz, a velha concluiu. Discernir é saber quando oferecer o fruto e quando regar a semente. Guardar é amar. As lanternas seguiram o vento e o silêncio ficou. Naquela noite, quando as lanternas da aldeia minguaram como vagalumes cansados, o rapaz subiu a varanda de madeira. A voz da anciã ainda vibrava em sua memória, como o eco de um sino leve. O silêncio não é segredo, é proteção. Ele abriu o caderno, o papel cheirando a fibra e chuva antiga, e sussurrou os contornos do sonho que o acordava antes do amanhecer. Fios de luz, quase invisíveis, pareciam brotar da ponta do lápis, tecendo mapas sobre a página. O vento passava entre as folhas do maracujá e levava consigo o calor das palavras não ditas. Do outro lado do quintal, sombras conversavam. Eram vozes conhecidas, mais distantes, que às vezes traziam risos e outras, pequenas pedras envoltas em opinião. Ele quase chamou por elas. Quase contou do projeto que imaginara construir sozinho, das economias escondidas em um envelope azul, do caminho que vinha arriscando em passos secretos. Quase, porque, ao aproximar-se do parapeito, viu as silhuetas se alongarem e nelas surgiram dedos que apontavam, sobrancelhas que se fechavam, perguntas que puxavam para baixo como raízes pesadas. O lápis vacilou e o fio de luz apagou por um instante. Respirou fundo, voltou a sentar, lembrou-se do jardim da avó. Sementes cobertas precisam de escuro para alcançar a força do broto. O silêncio protege a manifestação, murmurou, e a frase pousou no peito como um passarinho. Em vez de falar, anotou prazos, passos pequenos, uma lista de materiais, um calendário paciente. A cada linha, as ideias ganhavam corpo. A cada suspiro, a ansiedade saía como poeira pela fresta da porta. O que era frágil virou raiz. A lua erguia-se redonda sobre o telhado, dourando a borda das nuvens. Ele amarrou o caderno com uma fita simples e sorriu para a noite. Não era medo, era foco. Amanhã buscaria madeira, depois perguntaria ao velho carpinteiro sobre medidas e quando a primeira peça ficasse pronta, então sim, deixaria que o barulho do feito falasse por ele. Por ora, apenas o vento sabia, e isso bastava. Quando guardou o lápis, a casa parecia ouvir. O chão rangeu como quem aprova. Um coro de grilos costurou a noite e a mente antes ruidosa abriu um clarão de calma. Pegou o celular, hesitou sobre um nome na tela. Apagou a mensagem antes da primeira letra. Não era hora de prometer ao mundo o que ainda brotava em silêncio. Era hora de cuidar, regar. Medir o tempo com paciência de quem sabe que a lua também precisa de fases para ser cheia. Trabalharia em silêncio e o sucesso, quando nascesse, faria o barulho. De manhã, o sótão cheirava madeira aquecida. Um feixe de sol descia pela pequena janela e pousava nas caixas onde o rapaz guardava suas economias. Moedas, contas de cobre, 2 talismãs de viagem e um cordel com nós. Cada um lembrava uma tarefa. Uma noite sem gastar, um reparo feito na aldeia. Ele girou uma moeda entre os dedos e sorriu, pensando em comprar um cinturão novo e, quem sabe, contar no mercado que o trabalho finalmente estava rendendo. O assoalho rangia com doçura, poeira cintilava no ar como peixinhos num lago de luz. As caixas eram simples, latas reaproveitadas, uma de chá, outra de biscoitos antigos.
Na parede, um prego segurava o cinto gasto do pai, o couro, mesmo marcado, ainda firme. O lugar era pequeno, porém continha o bastante, e isso lhe aquecia o peito como fogueira baixa. Do lado de fora, vultos subiam a rua. Pelos vidros, via-se vizinhos em conversa. Alguns olhos se erguiam, curiosos, como se o feixe dourado também acendesse cochichos. Reflexos verdes passavam, sutis, quando a luz batia em certas janelas. No mercado, a ideia de mostrar parecia leve, quase inocente. O rapaz escolheu frutas, pagou em moedas tilintando e, sem perceber, falou alto do novo serviço. Risos, palmas nas costas. Um vendedor aumentou o preço do tecido porque agora você pode. Um primo distante pediu empréstimo. Uma moça comentou que toda essa sorte vem rápido, vai rápido. Na esquina, 2 homens cochicharam. Se ele tem sobras, pode patrocinar a festa. A palavra sobrou como pedra no bolso. Ao sair da banca, uma moeda escapou, rolou para o ralo. No troco seguinte, vieram faltando 10 cobres. O vento rodopiou poeira e, por um instante, o rapaz sentiu a alegria esvair como água entre os dedos. À tarde, ele voltou ao sótão. O feixe de sol estava mais baixo. Sentou, abriu as caixas e reorganizou tudo. Comida, ferramentas, imprevistos. Escreveu rótulos em tiras de papel. Amarrou com barbante e, no fundo, colocou uma folha com 3 linhas. Trabalhar, guardar, agradecer. Separou uma parte e, em silêncio, agradeceu. Não anunciou, não postou, não exibiu. Apenas respirou e cobriu o brilho com pano cru. A voz da anciã visitou sua memória. Riqueza sem palco dura mais. Gratidão não precisa de plateia. O rapaz enrolou os talismãs, fechou a janela e desceu as escadas com passos leves. No dia seguinte, trabalhou como sempre, discreto, atento. Recusou o cinturão lustroso. Preferiu remendar o antigo. Os vizinhos ainda olhavam, mas sem notícias novas, os olhos perderam o verde. Pela manhã, cruzou com a anciã no portão. Ela não perguntou nada, apenas notou a linha serena dos seus ombros e sorriu com os olhos. O que se guarda bem, frutifica. Disse baixo como quem fala com o vento. Ele assentiu e a vontade de contar virou vontade de fazer. Quando a noite chegou, havia uma vela acesa e uma tigela de chá. Do pátio, o fio de água na bica parecia marcar o compasso da calma. Ele contou apenas para si. Tenho bastante e sigo. No sótão, o pano cobria as caixas como nuvem mansa. Por trás, as moedas, quietas, pareciam respirar com ele. A lua tocou a janela e o silêncio guardou a casa. O relógio da sala marcava um tic-tac paciente, e o chá esquecido esfriava no pires. A porta semiaberta deixava entrar um sopro de corredor e um fio de murmúrio. O rapaz, a mãe e o tio rodeavam a mesa, onde cartas abertas formavam pequenas ilhas de papel. Do lado de fora, sombras passavam lento, como peixes atrás de um vidro. Cada passo no assoalho da vizinha soava perto demais. O ar úmido da xícara bezenhava um círculo na madeira, e a colher batia na borda, um som curto, contido. Não devíamos ter contado nada, disse a mãe, a voz baixa, os olhos nas letras do banco e na cobrança do telhado. Um problema nosso virou conversa de feira. O tio mordeu o lábio. Falei por impulso, queria um conselho. Agora todo mundo tem um palpite. O rapaz sentiu o calor da vergonha subir ao rosto. Quase contara ao padeiro, mais cedo, quando a palavra atraso lhe atravessou a garganta. Lembrou-se da anciã, do jeito como ela pousava as palavras. O lar é ninho, e ninhos se guardam do vento. Pela fresta, 2 figuras pararam. Silêncio, depois um sussurro. Um dos curiosos tossiu para parecer casual. A mãe se levantou. Com um gesto simples, empurrou a porta até quase fechar. O som do corredor recuou um pouco, como maré. As cartas rangeram sob os dedos dela quando as juntou. O que é íntimo merece abrigo, disse sem dureza, mas firme. O tio assentiu, abatido. A gente entrega a própria munição quando espalha a ferida. Sentaram-se mais perto, as cadeiras fazendo um leve arrastar. A lâmpada amarela desenhou círculos nas paredes. O cheiro de chá morno subiu, discreto, misturado a pó e canela. Do lado de fora, passos seguiram adiante. O rapaz fechou por completo a porta. O clique pareceu um voto. Bateram de leve. Está tudo bem aí? A vizinha. A mãe respondeu com calma.
Estamos bem, obrigada. Houve pausa, depois o corredor voltou ao seu rumor distante. A anciã apareceu na lembrança dele, como quem cruza um sonho. O silêncio não mente, apenas guarda, dizia. Recolheram as cartas, dobraram as arestas, guardaram em uma caixa e cobriram com uma toalha. O tio apagou a ansiedade com uma risada curta. A mãe tocou a mão do filho. O rapaz percebeu. A casa respirava de novo. Eles combinaram sinais. Se a conversa escapasse do necessário, alguém tocaria a xícara. Se o coração pedisse desabafo, buscariam o pátio, a árvore, o ouvido certo. Confidência não é segredo pesado, é cuidado que mede onde pousa. O rapaz reaqueceu a chaleira. O vapor subiu e pareceu limpar o ar. 3 xícaras fumegaram. A primeira gole aqueceu mais que língua. Reconcilia. Erramos ao abrir a janela certa para os olhos errados, disse a mãe. Agora sabemos fechá-la, disse o tio, sorrindo breve. Nas paredes, fotografias antigas pareceram chegar mais perto. O rapaz olhou o rosto do pai e pensou: nada que é de raiz cresce em praça. Eles brindaram sem barulho. Lá fora, a vila seguiria ávida por histórias. Aqui dentro, firmaram um pacto. O que nascer no lar será guardado com mão leve e boca quieta. Quando for tempo, o mundo verá frutos, não feridas. A porta, enfim, fechou. O silêncio não pesou, protege. Às margens da aldeia, havia um templo pequeno de madeira, coberto por trepadeiras que cheiravam a anis quando a noite nascia. Foi ali que ela, a jovem de tranças escuras, levou sua respiração para dentro do coração e apagou, um a um, os ruídos do dia. A anciã havia dito: o sagrado floresce no silêncio. Então ela decidiu calar. Não por medo, mas por cuidado. No soalho gasto, dispôs 3 velas em triângulo. Alinhou um tigre de incenso, um fio vermelho e um pequeno prato de sal. A lua, redonda como um olhar, subiu detrás das copas e derramou prata no altar. O ar parecia conter uma canção muito antiga, quase inaudível, que vibrava no côncavo da mão. Ninguém soube de sua ida. Nenhum passo a seguiu. Ela tocou o chão com a testa, agradeceu pelos frutos invisíveis e não contou a ninguém do sonho que a trouxera ali. Quando, dias antes, falara de suas visões à vizinha, viu o brilho irônico no canto da boca alheia. O mesmo brilho que murcha brotos. Agora escolhia guardar. Cada palavra não dita era uma pedra colocando rumo no rio. Ao acender o incenso, as volutas subiram lentas como peixes transparentes. Na penumbra do pátio, criaturas discretas observavam. Um riado de olhos âmbar, um mocho de penas curtas, 2 luzes que talvez fossem espíritos de vento. Não se aproximavam, respeitavam o pacto do silêncio. A jovem entoou um canto quase sem som, mais respiração que voz, e deixou que a vibração polisse seu peito por dentro. Ela sabia. Rituais narrados perdem o fôlego que o sustenta. Quem olha de fora toca as linhas, e o tear emudece. Por isso, quando a lembrança queria virar relato, ela a colocava de volta numa concha, como quem guarda água para a seca. Em casa, quando perguntavam aonde ia, respondia com um sorriso que fechava a porta, sem trancar ninguém. Certa vez, pensou em contar à amiga, mas a língua descansou no céu da boca e não desceu. Entendeu que partilhar antes da hora é pedir vento dentro da vela. Se alguém quisesse saber, que percebesse pelas mudanças silenciosas. O olhar mais claro, a paciência acesa, o gesto atento. Do lado de fora, um sino distante marcou a passagem de uma hora. As criaturas recuaram para as sombras, como se vigiassem não a ela, mas o espaço entre suas palavras. Ela compreendeu que o mundo invisível confia em quem não transforma mistério em espetáculo. A noite avançou. As velas produziram um círculo de calor. Dentro dele, ela pediu coragem para seguir sem testemunhas e agradeceu pela proteção do invisível. Amarrou o fio vermelho no pulso esquerdo e soprou de leve 3 vezes. O silêncio respondeu com uma brisa. O teto respirou. A madeira estalou como quem diz amém. No pulso, o fio brilhou um instante e depois se aquietou. Sem testemunhas, sem aplausos, a fé encontrou casa. Ao sair, ela recolheu as cinzas num lenço e as devolveu à terra, perto de uma raiz. O mocho bateu as asas sem ruído.
A lua a acompanhou pelo caminho de volta, e enquanto a aldeia dormia, ela entendeu: guardar não é esconder, é nutrir, e certas flores só abrem quando ninguém está olhando. Prometeu a si mesma honrar o invisível com passos leves. A rua acordava devagar, como se o amanhecer soprasse as telhas uma a uma. O rapaz desceu as escadas antes do galo, com um saco de pano junto ao peito. Dentro, pão, raízes, peixe salgado e uma frase sem assinatura, para o dia começar mais leve. O ar cheirava a forno e sereno. A anciã, em algum lugar da memória, andava ao lado dele. Quando a mão oferece, não precisa aplaudir. No beco entre a padaria e a carpintaria, uma porta abriu-se na penumbra. O velho pescador surgiu com os olhos cansados. O rapaz ergueu o saco e por um instante apenas mãos se encontraram, somando calos e cuidado. Nenhuma plateia, nenhum anúncio. O brilho do sol, quase dourado, tocou o pano e depois foi embora, como se entendesse a regra do silêncio. O pescador sorriu sem mostrar os dentes. O rapaz levou um dedo aos lábios. O velho assentiu. A rua seguiu respirando. Mais adiante, 2 jovens comentaram doações em voz alta, listando nomes, pesos, moedas. O rapaz ouviu como quem escuta a chuva distante. Havia orgulho no ar, e ele sentiu que o gesto perdia peso quando vestido de aplauso. Pensou na anciã. O bem que busca palco perde fôlego. O que passa de mão em mão encontra vento. Ao atravessar a ponte baixa, viu a jovem de tranças escuras deixar o embrulho junto ao poço e seguir sem olhar para trás. Eles se cruzaram sem palavras, apenas um aceno pequeno, um acordo antigo. O silêncio entre os dois parecia mais cheio do que qualquer conversa. No fim da manhã, o rapaz notou algo simples e grandioso. O pescador partilhava o peixe com a viúva da esquina. O saco tinha virado mesa. A bênção multiplicada não tinha rosto nem dono. O rapaz passou como sombra, contente de não caber na história. À noite deixou outro pão na soleira de alguém que jamais saberia seu nome. Dormiu leve. Ao amanhecer seguinte, encontrou na sua porta uma flor do campo e metade de um pão. Nenhum bilhete. Sorriu por dentro. Nem todo silêncio é vazio. Alguns guardam caminhos invisíveis, por onde a bondade caminha descalça, sem pressa, multiplicando-se sem testemunhas. Quando a aldeia recolhia seus estandartes de roupa e o frio se deitava nos telhados, o rapaz fechava a porta da oficina com um gesto simples e calmo. A lamparina, acesa com fósforo e paciência, derramava um lago de âmbar sobre pranchas marcadas a carvão, esboços amarrados por barbante e protótipos dormindo sob panos gastados. O mundo inteiro parecia caber naquele retângulo de luz, como se ali houvesse um tempo diferente, lento, que preferia sussurros a trombetas. O cheiro era de resina, ferro recém-limado e chá que já não queimava a língua. Na parede, um prego guardava um caderno de capa áspera. Nele, meta sem alarde, curvar madeira sem rachá-la, achar a pressão certa da água, fazer o eixo girar silencioso, juntar moedas para 2 engrenagens honestas. Nada de promessas altas, nada de discursos. Cada noite um pequeno avanço, cada erro uma flecha discreta mostrando o próximo passo. Para contar o tempo do trabalho, ele amarrara um barbante a um prego. A cada objetivo cumprido, um nó. A cada desvio, uma marca de faca. Era o seu calendário secreto. Lá fora, passos no cascalho. Vultos passavam como peixes na margem. Havia curiosos, havia quem quisesse saber o que ele andava aprontando. O rapaz, com a calma de quem guarda vento numa garrafa, deixava à mostra martelos, serras, concertos banais. O resto ficava sob tecido, como semente no escuro. Uma vez o primo bateu, perguntou de máquinas e sonhos. Ele serviu chá, falou de dobradiças, riu do tempo e calou o resto. Quando a língua coçava, a lembrança da anciã pousava no peito. Contar a chama antes do forno é gastar o calor. A lamparina cantava baixo. O lápis rondava as margens dos desenhos, procurando o ângulo exato de uma pá, o peso do contrapeso. Houve noites de madeira queimada, de eixo torto, de água que cuspia em vez de girar. Ele anotava tudo, amarrava ideias com linho e recomeçava. Antes do galo, ia ao riacho medir correnteza, contava pedras, ouvia o redemoinho. Voltava com botas úmidas e uma certeza pequena e firme. No 7º dia de frio, levou o protótipo ao rio. Sem ninguém,
só a névoa, os salgueiros e o primeiro pássaro. A água mordeu as pás, hesitou, e então cedeu. O eixo girou, primeiro como um segredo, depois como uma canção muito baixa. Não precisou anunciar. Horas depois, a fonte da praça jorrou mais firme, e as hortas beberam melhor. Ele assistiu de longe, mãos no bolso, como quem vê uma semente romper a casca. À noite, a oficina recebeu-o de novo. Sopro curto, ouro tranquilo na chama. Ele alisou os panos sobre os planos, fez mais um nó no barbante e agradeceu em silêncio. Amanhã, outro passo. Por hora, sombra, trabalho e um sorriso que só a lamparina entendia. Na cozinha pequena, o fogo sussurrava no fogão a lenha e o cheiro de canela subia das panelas. A jovem de tranças escuras empurrou a mesa um pouco para trás, acendeu 2 velas na janela e deixou a música tocar baixinho, quase uma confidência. Não era festa para ninguém ver. Era um rito tímido, inventado no intervalo entre lavar a louça e fechar as cortinas. 2 passos, um giro, o corpo leve como pano secando ao sol. Lá fora, sombras passavam apressadas. No vidro, reflexos de olhos indiferentes. Ela sorriu de lado como quem guarda um segredo no bolso e continuou. O chão rangia uma nota, as colheres vibravam em coro discreto e a chama desenhava ouro no cobre das panelas. Cada gesto parecia polir o ar. O coração, que tantas vezes buscara aprovação, batia agora no compasso da própria alegria. Recordou o conselho da anciã. Nem todo brilho precisa de plateia. O que é fonte deve ser protegido. Um dia, contara a uma amiga sobre essa dança boba. Vieram risos, perguntas, comparações e o passo perdeu graça. Levou tempo para entender que certas felicidades murcham quando expostas ao vento da opinião alheia. Hoje, ao dançar, recolhia de novo os fios do seu tapete invisível, tecendo silêncio por dentro. Entre um giro e outro, mexeu a panela, provou o caldo, sentiu o calor subir às faces. Não tinha testemunhas, e ainda assim havia festa. A colher marcava o ritmo. A vela aplaudia com luz, o bule suspirava. Lembrou do rapaz na oficina, dos vizinhos barulhentos, da tia que sempre pergunta, mas por quê? Sorriu com doçura. Nem todos precisam saber o que a salva nos dias pesados. Os feixes dourados atravessavam a cortina como dedos gentis, buscando sua pele. Ela fechou os olhos e deixou que a música guiasse um passo mais demorado, um giro mais lento. Dentro, um quarto secreto se iluminou. Ali não havia medalhas nem explicações, só a nitidez do que a faz inteira. Quando a música cessou, ficou um humor bom, como o mar distante. A jovem apagou uma vela, deixou a outra arder baixa e agradeceu em segredo. Guardou a dança onde se guardam cartas amadas. Amanhã, talvez, ninguém note nada. Mas ela saberá, a alegria que não exibiu voltou inteira para dentro. Clara como água, firme como chama pequena que o vento respeita. No centro da colina havia uma fenda que só se abria quando o vento descia do norte. O rapaz e a jovem de tranças escuras passaram por ela de lado, levando uma lamparina coberta contra o peito. A caverna cheirava a mineral molhado e sal do tempo. No fundo, uma mesa de pedra esperava, lisa como leito de rio. Sobre ela, um mapa antigo, rotas desenhadas com tinta que parecia respirar, um brilho miúdo que respondia à luz. Guardas de pedra esculpidos como raposas vigiavam a entrada com olhos vazios e atentos. A anciã avisara: método é casa, porta aberta chama sombra. Por isso, ali dentro, o plano nascia e se dobrava como origami paciente. O rapaz tirou um compasso de osso e alinhou as patas da montanha. A jovem esticou uma corda fina, medindo distâncias pelo gotejar regular do teto para um jarro de barro. O som dos pingos marcava o pulso do raciocínio. Do lado de fora, um arranhar curioso, sussurros que tentavam adivinhar caminhos com pressa. Havia gente que copiava antes de entender, e essa era a raiz da sabotagem. Eles reduziram a chama até quase nada. Então a tinta do mapa acendeu sem ser vista, como peixe de rio noturno, e revelou veredas que o olhar comum não captava. O rapaz desenhou um atalho falso, bonito e direto, que morria num charco sem margem. Depois traçou o caminho real, 3 voltas à esquerda. Silêncio,
2 pedras contadas com a mão. Um arco de musgo, pausa, retorno breve, avanço. Aprenderam a quebrar o ritmo para não serem lidos. Dividiam as tarefas em blocos espalhados por lugares distintos, mudando de ferramentas e de horário para que nenhum rastro contasse a história inteira. Quando perguntavam, respondiam com imagens. Seguimos as abelhas. Às vezes só ofereciam um não de ombros, claro e leve, porque estratégia é poder quando preservada. No final, enrolaram o mapa num tecido sem cor e deixaram por cima outro desenho, correto nas medidas, inútil na ordem. O segredo estava no gesto, o bater de dedos que acendia a sequência escondida. A anciã surgiu à boca da fenda, o cabelo prateado colhendo o vento. Estratégia é água subterrânea, disse. Move a montanha sem ser vista. Eles assentiram, não prometeram nada, não anunciaram nada. Saíram como chegaram, pela sombra, com a obra inteira guardada no silêncio que protege. Na colina, a lua cheia erguia-se redonda, lavando de azul os telhados adormecidos. A anciã, de cabelos prateados, ficou em pé diante do vento. Ao lado, o rapaz e a jovem de tranças escuras observavam o vale. Seus passos haviam calado a grama. Vagabundos de luz, os vagalumes subiam da moita como se repetissem uma oração. A aldeia respirava lenta, entre janelas apagadas e brasas que ainda lembravam o jantar. A anciã ergueu uma mão. O silêncio desceu com ela, inteiro. Discernimento, disse, é a arte de tecer o que dizemos com o que guardamos. Há coisas que crescem apenas na noite. Palavras tiram o casulo cedo demais. Ela olhou o rapaz. Teus planos aprenderam a esperar. Olhou a jovem. Teu sagrado floresceu sem plateia. E num giro suave, incluiu o invisível. Riquezas, conflitos, bondades, metas, alegrias e estratégias. Cada uma pede a medida certa de sombra. Do manto, retirou uma pequena tigela de barro. Colocou no chão e despejou água. A lua abriu-se na superfície como um olho tranquilo. O que revelas perde calor. O que proteges amadurece. Guarda o que ainda nasce. Partilha o que já é árvore. Um vento claro correu sobre a colina e acendeu os vagalumes como estrelas caídas. A jovem de tranças baixou os olhos e percebeu uma fita vermelha amarrada ao pulso. Não se lembrava de tê-la posto. O rapaz notou o peso leve da lamparina, agora mais firme na mão, como se a chama recebesse menos sopros do mundo. Ela tirou do bolso 9 sementes lisas e as alinhou na pedra. Cada uma guarda um nome teu, disse. Uma fala do que virá, outra do que tens, outra do que doeu no lar, outra do teu altar, outra da mão que dá, outra da mira, outra da alegria, outra do caminho secreto, e esta da própria guarda. Soprou sobre elas, e as sementes brilharam num instante, como se lembrassem a floresta de onde vieram. Por um momento, pareceu-lhes que cada semente tinha um pequeno lume adormecido. Tocadas pelo sopro, acenderam, respiraram e tornaram a descansar. Nada pediu aplauso. O rapaz pensou no sótão, na oficina, nas noites poupadas de conversa. A jovem se viu no templo de madeira, na cozinha, nas cartas que nunca enviou. A anciã recolheu as sementes e as devolveu ao bolso, não como quem esconde, mas como quem devolve as coisas ao seu tempo. A lua subiu um pouco mais, e o frio colocou um lenço sobre os ombros da colina. Ao longe, uma coruja bordou 2 notas na escuridão, e o silêncio respondeu. Então ela inclinou a tigela e deixou a água voltar à terra. O brilho se dispersou em fios finos, como notas de sino. Nem todo silêncio é vazio. Alguns guardam os tesouros mais preciosos da alma. O rapaz e a jovem assentiram, sentindo que uma porta se fechava sem ruído e outra se abria para dentro. Desceram juntos a colina. O caminho, por um instante, pareceu uma risca de prata onde os passos não deixavam rastro. Na aldeia, as luzes que sabiam esperar seguiram acesas, pequenas e fiéis. O vento levou o cheiro de jasmim e madeira, como um recado que só o coração entendia. E a noite satisfeita guardou no bolso da lua aquilo que não precisava de palavra.